mais. Até finalmente ao dia, fim de um longo dia, em que ela disse para si, a quem mais? Tempo de parar, parar de andar, aqui e ali, olhos, em todo o lado, em cima, em baixo, à procura de um outro como ela, um outro ser como ela, um pouco como ela, errante como ela, aqui e ali, olhos, em todo o lado, em cima, em baixo, à procura de um outro, até finalmente ao dia, fim de um longo dia, em que ela disse para si, a quem mais? Tempo de parar, parar de andar, aqui e ali, olhos, em todo o lado, em cima, em baixo, à procura de um outro, uma outra alma viva, uma única outra alma viva, errante como ela, aqui e ali, olhos, em todo o lado, em cima, em baixo, à procura de um outro como ela, um pouco como ela, errante como ela, aqui e ali, até finalmente ao dia, fim de um longo dia, em que ela disse para si, a quem mais? Tempo de parar de andar, aqui e ali, tempo de parar, mais. Assim ao fim do longo dia, finalmente entrou, dizendo para si, a quem mais? Tempo de parar, parar de andar, aqui e ali, tempo de se ir, sentar à janela, calmamente à sua janela, diante de outras janelas. Finalmente vem, ao fim do longo dia, finalmente dentro, sentar-se à sua janela, levantar o estoro e sentar-se, calmamente à sua janela, única janela, diante de outras janelas únicas, olhos, em todo o lado, em cima, em baixo, à procura de um outro à sua janela, um outro como ela, um pouco como ela, uma outra alma viva, uma única outra alma viva, que tenha entrado como ela, entrado finalmente como ela, ao fim de um longo dia, dizendo para si, tempo de parar, parar de andar, aqui e ali, tempo de se ir, sentar à janela, calmamente à janela, única janela, diante de outras janelas únicas, olhos, em todo o lado, em cima e em baixo, ao encontro de um outro como ela, um pouco como ela, uma outra alma viva, uma única outra alma viva. Mais. Até finalmente ao dia, fim de um longo dia, sentada à sua janela, calmamente à sua janela, única janela, diante de outras janelas únicas, todos os toros corridos, nunca um só levantado, só o seu levantado, até finalmente ao dia, fim de um longo dia, sentada à sua janela, olhos, em todo o lado, em cima, em baixo, à procura de um outro store levantado, só de um outro store levantado, mais nem um rosto, atrás da vidraça, de olhos, ávidos como os seus, de ver, serem vistos, não, um store levantado como o seu, um pouco como o seu, um único, outro ser por ali, alguns por ali, atrás da vidraça, uma outra alma viva, uma única outra alma viva, até finalmente ao dia, fim de um longo dia, em que ela disse para si, a quem mais? Tempo de parar, sentada à sua janela, única janela, diante de outras únicas janelas, olhos, em todo o lado, em cima e em baixo, tempo de parar, mais, até que por fim de um longo dia, ela desceu.
Por fim desceu a escada íngreme. Baixou o estore e desceu. Tudo desceu. Sentar-se na velha cadeira do baloiço, a da sua mãe. Aquela onde a sua mãe sentada, ao longo do ano, toda de negro vestida, com o seu melhor vestido negro, se foi embalando, embalando, até ao seu fim. O seu fim, enfim. Ausente, dizia-se. Um pouco ausente, mas inofensiva. Morta um dia. Não. Uma noite. Morta uma noite. Fim de um longo dia, na sua cadeira de baloiço, com o seu melhor vestido negro, a cabeça caída. A cadeira do baloiço, a embalá-la, embalá-la sempre, até que por fim, ao fim de um longo dia, desceu. Por fim desceu, a escada íngreme, baixou o estore e desceu. Tudo desceu. Sentar-se na velha cadeira do baloiço. Finalmente esses braços. E se embalou. Embalou. Os olhos fechados. Fechando-se. Tanto tempo. Olhos. Olhos ávidos. Em todo o lado. Em cima. Em baixo. Aqui e ali. À sua janela. Para ver. Ser vista. Até finalmente ao dia. Fim de longo dia. Em que ela diz para si. A quem mais? Tempo de parar. Baixa o estore e para. Tempo de descer. A escada íngreme. Tudo desceu. Seja ela, a outra alma viva, só ela. Até que por fim, ao fim de um longo dia, desceu. A escada íngreme. Baixou o estore e desceu. Tudo desceu. Sentar-se na velha cadeira de baloiço. E embalou-se. Embalou-se. Dizendo: não, nunca mais à cadeira. Braços finalmente dizendo: embala daqui, que se lixa a vida, embala daqui, embala daqui.